Fala galera, tudo beleza? Sejam muito bem-vindos ao meu canal, aqui é Glantini e hoje eu vou mostrar para vocês como ganhar saldo na conta do PayPal ou Google Play ou Amazon. Nesse nosso aplicativo aqui de hoje, Push Rewards, vocês vão poder juntar pontos e trocar por saldos, gift cards. Gostaram da ideia? Então vamos lá para o vídeo! O aplicativo Push Rewards vocês podem adquiri-lo aqui na Google Play, certo? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. E aí vocês vão fazer o cadastro, né, na hora ali. E agora que como eu já fiz, eu vou só entrar, certo? Aí eles sempre perguntam a questão de usar telefone, se pode, tal, aqui eu agora nem apareci. Bom, como é que funciona? Você pode colocar referência, né? Coloque referido e ganhe, certo? Você já ganha 20, né? 20 moedas, né? E a pessoa que lhe deu a referência ganha 10. Então, é só vocês colocarem ali o código de referido. Se vocês quiserem usar o meu, tá aí na tela, podem usar. Se não, usem aí do amigo de vocês e também coloquem aí embaixo na descrição, nos comentários, os códigos de vocês para que outras pessoas também possam usar. Bom, aqui vocês têm várias formas de ganhar, certo? Essas moedas. E é muito rápido, é fácil, não tem limitação de uso, tá? Então, a primeira forma, vocês viram ali, é dos referidos, que às vezes nem funciona, viu? Já vou passando logo a real para vocês, às vezes nem funciona. Mas vocês também têm a opção aqui de captcha, né? Que vocês vão entrar e vão colocar aqui a captcha, né, para funcionar, para identificar, sabendo que toda vez que a gente aperta esse botãozinho aqui, tipo um play, vai aparecer uma propaganda. E aí vamos lá. Então, a outra opção é girar a roda aqui, o Fortune Wheel, que vocês vão acessar e ter acesso assistindo o vídeo, né? E vai ser girado o spin. Vamos aqui girar para ver a sorte. E aí sempre vem uma propaganda, certo? Graças a Deus aqui eu já tirei e tá sem som. E aí passou o tempo, é só entrar e ver. Automaticamente já gira e já adiciona os seus pontos, certo? Vamos agora pro Scratch Card. Eu vou esperar que essa propaganda passar. Sempre assim, viu, gente? Quando vai virar para um lado para o outro, sempre passa uma propaganda. O Scratch Cards é o que eu mais gosto, porque ele é muito rápido. Você assiste a propaganda e já faz a sua raspadinha rapidamente e imediatamente, tá? Então, esse daqui de todos é o que eu mais gosto. E o que é bom, né? Nesse jogo, você não tem limite de ficar acessando o limite diário de quantos, né, arquivos aqui você pode acessar. Então, você está disposto aí, você pega um tempinho aí do seu dia, você já vai fazendo e já vai pegando muito ponto, certo? Dos três, o que eu mais gosto é esse, do Scratch. Aqui na Wallet, né, vocês vão ver que tem aqui os pontos, né? Quantos pontos você pode sacar, né? Como eu falei para vocês, 2.500 pontos ou coins, você já consegue começar a fazer o saque. Então, o PayPal, você pode escolher 5 dólares no PayPal ou manda para Google Play. Google Play, Xbox, Amazon e Steam, certo? Free Fire também está catalogado, como você pode pegar os diamantes, né? Os cartões. Só que é a partir de 3 mil coins, 3 mil pontos, certo? E aqui no PayPal você tem, né, 2.500, 5 mil, faz 10 dólares, 7.500 pontos, 15, 10 mil, 20 e 12.500, faz 25 dólares, certo? O que eu acho legal é que vocês têm que fazer logo, todo aplicativo que está pagando, é bom correr para fazer, porque depois eles resolvem suspender os pagamentos e fica todo mundo aí na mão e chorando, né? Aí depois também não adianta reclamar, porque eles tiram do ar, você faz a denúncia para Google, mas já foi, né? Então tá pagando, aproveita, corre e já resolve o seu problema, já manda logo pro saldo da seu PayPal ou para sua
conta da Google Play ou gift card que você quiser. Tá bom, gente? Olha, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aproveitem aí as dicas, ok? Aproveitem as dicas e boa sorte. Depois vocês me contem aí se conseguiram ou não fazer o redeem, ok? Um abraço e até a próxima. Valeu!